Mister, jogo com o Benfica, líder do campeonato, uma equipa que tem o melhor ataque do campeonato. O que é que se pode esperar deste jogo aqui em Vila Conde? É indiscutível a qualidade técnica e tática do Benfica, nesse momento, como você falou, nós vamos jogar contra o líder do campeonato. É lógico que nós vamos encarar o jogo como mais um jogo importante para a conquista dos três pontos, mesmo sabendo as dificuldades. O Vila vem de uma derrota no Fundão. O Benfica era a última equipa que queria encontrar depois de uma derrota? Ou acha que vai ser um tipo de incentivo para os jogadores? Acho que jogar sempre contra grandes equipes é um incentivo para os jogadores. Eu não posso falar que esperava o Benfica ou esperava o último classificado do campeonato, porque nós estamos em busca dos pontos. Nós estamos em busca de uma estabilidade para pontuar cada vez mais. É lógico que sabemos as nossas limitações, mesmo assim não encaro o jogo como um desafio impossível. A equipa foi reforçada nestes últimos tempos. Como é que está o ambiente no balneário? A equipa está unida, está pronta para conquistar pontos no próximo sábado? Acho que desde o início do novo ciclo a equipe demonstrou essa união, não só dentro da quadra, mas fora do recinto de trabalho. A minha preocupação maior não é a união e nem a motivação dos jogadores, porque isso está evidente em cada treino, em cada jogo, e eu acho que eles têm demonstrado cada vez mais. É lógico que a minha preocupação na atualidade é devido às lesões, que essa semana tenho quase metade do plantel em recuperação. No próximo sábado temos um jogo Rio Ave-Vicente na equipa sénior e logo a seguir o Rio Ave fica aqui no pavilhão de esportes. Que mensagem tem a dizer aos adeptos do Rio Ave? Vale a pena porque vai ser um grande jogo, um grande espetáculo de futsal. Tenho certeza absoluta que os meus jogadores vão dignificar a camisola do clube e tenho certeza absoluta mesmo que vai ser uma grande partida.